Ó, nós aqui outra vez! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Bom dia! Com a graça de Deus, mais um dia, né? E hoje vou mostrar para vocês o embarque aqui na fazenda. Serão 2 dias de trabalho embarcando os bois aqui. E eu vou mostrar tudinho para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem. Se inscreva no canal, dê um joinha. Gente, você que é inscrito no meu canal, é muito importante, se você puder, dar o joinha, comentar alguma coisa, porque o YouTube entende que você está gostando, está interagindo com esse vídeo, e aí ele vai sempre notificar, mandar para você quando eu postar um vídeo novo. Porque tá acontecendo do YouTube desinscrever a pessoa sozinho. Então, vocês fiquem de olho aí, tá, gente? Se vocês não tiverem recebendo notificação minha, pesquisa aí Débora Martins. Pra ver se vocês continuam inscritos, porque, né? O YouTube, às vezes, acaba fazendo isso. Então, é isso. Comenta, deixa o joinha e bora pra mais um vídeo. Bom, tô aqui, ó. Já dei uma adiantada. Ó, temperei o bife, que hoje eu tenho que fazer almoço. E tem uma carne aqui, acabei de desligar o feijão, vou tampar essas coisas aqui, e eles chegaram com o gado lá no curral, vou lá mostrar pra vocês. Bora lá então. E tá um vento hoje, ó, já chegou uma carreta, tá esperando a outra chegar. Tá um vento hoje, gente, vai tá até ruim pra gravar, mas vamos que vamos. Passar ligeiro aqui, gente. Tava aberta, fechada as duas? Tem um boi ali que tá dando trabalho, gente. Não tá querendo entrar lá dentro. Ai, não quer entrar não, gente. Tá relutando. E ele é gordo. Ó, tá brabo. Vai deixar ele ali por enquanto pra ver se depois ele vem. Deixa ele dar uma acalmada, né? Pra ver depois ele aparece. Embarcar, gente, ó. Vai tocar aqui a outra carreta, ó, vocês estão vendo lá na estrada, lá, ó, vem vindo lá, ó. E aí já vai embarcar esse daqui. Thank you.
com esse restinho aqui pra trás, agora vai. Ah, não, de novo. E eu tô rindo, né, que eu não tô lá. Se eu tivesse lá, eu já tinha desmaiado. Olha que vem a água, vem no meio dos cavalos. E não vai querer ir, não. Não sei qual que é pior, se é o de fora ou de dentro. Agora vai. Oh, meu Deus. Oh, graças a Deus, agora foi. Os bichinhos gostosos. Almoço pronto, arroz, macarrão, feijãozinho, da hora, bife, e aqui eu fiz risoles de carne moída salgado. Bom dia, gente! Hoje é o segundo dia, né, do embarque, que são 2 dias. E aí eu vou dar continuidade aqui, vou mostrar mais um pouquinho para vocês do embarque aqui, tá bom? Então, espero que vocês estejam gostando. Muito obrigada por estar me acompanhando. Se inscreve no canal, deixa o joia, comenta. E vamos que vamos. Mais um dia, graças a Deus, né? Que Deus nos abençoe, proteja todos os envolvidos. Porque, gente, o bicho é bruto, né? Gado é uma coisa bruta. É que eles, assim, não raciocinam como a gente, mas eles ficam presos no curral porque quer, né? Porque não pensa. Porque não há o que segura se pensar. Então, é perigoso. Tem boi que é custoso, né? Bravo. É uma coisa, assim, perigosa, né? Só com a ajuda de Deus mesmo, a proteção dele. Que aí vão fazendo esse trabalho. Mas enfim, eles vêm vindo com o gado ali, vou mostrar pra vocês. Olha lá, vem vindo lá no corredor, ó. Eles vão trazer esse lote pra tirar, acho que um boi, que ele é meio custoso pra vir. Pra ver se consegue embarcar. E vai embora hoje o da ração. Aqueles que a gente leva ração todo dia, que eu já mostrei lá pra vocês. É, eles vão embora. Tô nem enxergando direito, gente, mas acho que tá por aqui, porque o sol tá bem no meu zói. Olha quem tá aqui. Oi, gente. Todo trajado, gente, ó. Mostra pro pessoal. Ponhou a cinta, ponhou a bainha, o canivete. Aqui é o canivete. Mostra assim, deixa a mãe mostrar. Ó, o canivete dele, mas ele não... A gente não deixa ele mexer, tá, gente? Vocês podem ficar despreocupados, né? Só sentar uma farpa aqui, ó. Só sentar uma farpa aí, ó. Mas eu abro aqui, ó. Falo, papai, é, mas tira essa farpa. Isso, papai que mexe, né? Porque, querendo ou não, é perigoso. A gente tirou a pontinha dele. É mais só porque ele vê o pai dele, né, que é tem. É igual do menino da outra fazenda. Então, aí ele quis ter. É mais pequeno. Mas ele não fica mexendo, não, né? Eu acho perigoso. É só pra ficar assim, né, meu amor? Todo trajado. Você já é grande? Oh, meu Deus, tá grande já. Por que eu quero mostrar o canivete? Vamos ficar no jeito que já o pessoal vem lá no curral, ó. A carreta já tá aí cedinho, que eu mostrei pra vocês, né? E vamos esperar o gado chegar.
foi isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado um pouquinho aqui, né, da nossa lida, do trabalho aqui na fazenda, de como se embarca os bois para chegar aí, né, até o mercado, ao açougue que você compra. É assim que eles vão, aí vão para o frigorífico, né, e de lá eles mandam para onde precisa. Então é isso, muito obrigada pela sua companhia até aqui, seja qual for o seu problema, Deus é a solução sempre, tá bom? Só você buscar de todo o seu coração, ore com sinceridade que Ele pode te ouvir. Até o próximo vídeo, gente, tchau!